Oi pessoal, começando mais um vídeo aqui para o canal. O nosso tour de hoje é aqui na Pernambucanas. Se você gostar desse tipo de conteúdo e ainda não foi inscrita no canal, já se inscreva para não perder nenhuma novidade. Deixa o like e bora pro vídeo. Thank you.
meus amores, eu fico por aqui. Espero que vocês tenham gostado do nosso tour de hoje. Muito obrigada pelo carinho de sempre. Um beijo e fiquem com Deus!